Oi, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais boa tarde, agora é uma e pouco da tarde, gente. Gente, olha o lugar que eu tô, é a minha antiga oficina, tá? Mas está tudo aqui ainda, meus bules, as máquinas não foram vendidas, lá tem mais bule. Então, continua sendo um quartinho de guardar coisas, né? Até agora não deu para arrumar, não. Mas tá bom, gente, porque demora, né? Muita coisa. Já tá arrumadinho, só tá faltando vendê-los, o estoque de bule, as máquinas, né? Mas tudo na sua hora, sem pressa. Gente, mas eu não vim aqui pra falar da minha oficina, não vim falar de bule, né? Não vim falar de nada, vim falar de um canal, tá? Que eu conheci. Na sexta-feira eu não conheci esse canal. É, Nordeste é Vida, tá? Eu não sei que eu acho. Foi o youtuber mesmo que indicou, né? E eu acabei vendo, lendo a matéria, né? Que era. Viúvo de 33 anos, né? Gente, é uma coisa assim, suposto viúvo de 33 anos, era uma falcatrua, no meu ponto de vista. Eu estou falando, Eliette, né? Canal Eliette Comentarista que tá falando isso. E eu vi também isso lá no Dilsone Bulé, que é meu amigo, né? Da plataforma. Vários resenhistas falaram a mesma coisa, gente. Ninguém é obrigado a ter a mesma ideia que eu, o mesmo pensamento que eu, tanto que eu mesma fui no canal lá e vi com os meus próprios olhos, né, o casal, que realmente não tinha nada de pai e filho ali, era casal mesmo. E, poxa, até ri muito, porque eu falei, nossa, não tem nada a ver, tá todo mundo sabendo que é casal. É marido e mulher, é um golpe, né? Infelizmente, existe isso, gente, em todo lugar. Não é só na plataforma, não, é todo lugar no mundo, infelizmente é assim, né? Então, aí não teve como saber notícias mais deles, porque foi descoberto que não era casal, né? Que não era pai e filho, que ele não era viúvo coisíssima nenhuma, que uma confusão na vida desse homem, dessa mulher. Não vou citar o nome deles, gente, porque não me interessa. Uma situação ridícula já tá por terminado pra mim, né? Mas como a situação aqui da plataforma, ela continua, né? As pessoas jogam uma coisa lá, postam um vídeo, daí não tem que segurar, né, o BO, né? As coisas, se não for verdadeira. As pessoas têm todo o direito de saber, ainda mais quem faz pix para ajudar, quem manda coisas para ajudar, fica assim, decepcionado. E até assim, caramba, eu preciso de uma explicação, né? Mas agora não foi dada nenhuma. A única coisa que eu fiquei sabendo é que o casal sofreu um acidente de moto. E ele estava em coma, entre a vida e a morte. E a moça lá, né, a esposa dele, que não é filha, tinha quebrado o pé, não sei o que aconteceu. E só que o canal Nordeste é Vida, no meu ponto de vista, agora sou eu estou falando, gente, no meu ponto de vista, teria que ser mais claro com as pessoas, com todo mundo. Chegar e falar, o estado deles está assim, a situação vai ficar assim. Ou vamos deixar para lá, não tem problema. Dá uma explicação certa pra gente, porque a gente quer saber sim. E tem um, e isso é normal, gente, a gente quer saber, lógico que a gente quer. Depois que eu vi aquilo, lógico que eu quero saber o desfecho, né? A gente é comentarista, fofoqueira, é. Seja o que for, mas a gente tá aqui para dar notícia também. E se tem que ter uma notícia, eles não podem desaparecer no ar, o casal. E que moto era, gente? Tudo isso poderia ter falado, né? Não, foi um atropelamento. Não, foi um. Sabe, com a moto deles, mas como falaram no vídeo lá do Nordeste é Vida, que eles não tinham nada. O rapaz disse que estava com R$ 2 no bolso, né? Que vendia bala no farol. E a moça nem trabalhando estava. Então, moto eu creio que eles não tinham também. Aí eu ouvi dizer, tá? Pelo canal mesmo, né? Nordeste é Vida, que a família desse casal que se fez passar por pai e filha, né? O viúvo lá, o suposto viúvo, já tinha arrumado até um advogado. Se esse assunto não se iniciasse, né, aqui na plataforma, iria entrar com advogado. Mas não tem como, gente. Se a sua, foi a sua, foi, foram eles que vieram, né, aqui no YouTube para mostrar a vida deles, para ser ajudados, e era tudo uma mentira, né? Então, eu também fiquei, sim, curiosa. Preocupada não, porque eu vi ali que não tinha nada para se preocupar. São bem jovens e poderiam muito bem trabalhar, fazer tudo nessa vida. E eu falei isso num vídeo, que eu já fiz um vídeo sobre isso.
Mas, gente, eu resolvi. Desculpa, gente. Que eu não iria mais falar sobre o assunto, porque, infelizmente, na live do casal Nordeste Vida, eu perguntei várias vezes, né? E não me responderam nenhuma vez. O direito é deles, né? Estavam vendo, lógico, eles estavam com a live lá, então eles estavam vendo o que eu estava perguntando. Perguntei sobre como ele estava, o estado de saúde, né? Não é nada demais a gente querer saber. É normal, gente, muito normal querer saber. Porque, né, até ontem eles eram pai e filha, viúvo, aquela situação ridícula com aquela mulher cheia de dente na boca. Falei pra vocês que a arcada dentária dela não me enganou, a tal de Milena, né, que é a filha, a suposta filha, que na verdade é mulher do cara lá. E eu ri muito porque eu falei, nossa, que palhaçada, né, tem que estar muito louco pra saber que isso aí é uma armação, né. Eu falei, eu fiz um vídeo sobre isso. Não estou denigrando a imagem de ninguém, só estou também querendo saber notícias deles, né? Mas tinha de resolvido deixar pra lá. Mas como eu sou assisto muito o programa, ó, gente, os vídeos do Adriano Araújo, eu gosto muito do Adriano Araújo. Ele é uma pessoa muito simples, muito simpática, firme nas coisas que faz, que fala. Eu gosto mesmo do Adriano Araújo. E toda vez que eu mando uma mensaginha, mando um oi, alguma coisinha, o Adriano me responde com todo o carinho do mundo. E isso é muito bacana, a gente ter amigos, né? Gente, hoje eu tô vendo o Adriano falar, né? Que estão colocando o apelido dele de Adriano Coveiro. Poxa, é chato, né, gente? Pelo amor de Deus, né? É ridículo, né? Você querer fazer esse tipo de resenha, não sei o que é isso, mas passando por cima do teu amigo da plataforma, né? Seu colega da plataforma. Porque tem pessoas que não dá pra falar que é amigo, gente. É colega, é sei lá o quê. Mas não dá, porque nesse caso que o Adriano está falando, ele está sendo subjugado muito, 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 gente. Por um canal que... Eu vou falar o nome dessa senhora. Eu não gosto de confusões, mas também não consigo engolir injustiça. O nome do canal que tá chamando o Adriano de Adriano Coveiro é o canal da dona, a senhora chama, peraí gente, só um momentinho. O canal da senhora é Rosane G. Lins. Eu também não conhecia essa senhora. E hoje ela abriu um vídeo, não faz muitas horas aí, falando que ela sim, ela é defensora sim do casal lá. Né, o casal de canal... Nordeste é vida, ela defende eles, ela acredita neles, que ela olhou nos olhos deles pelo vídeo chamada e falou tudo que ela quis, né? E falando, e a chamada do vídeo dela é assim, ó. É, notícias do suposto viúvo Jean, de 33 anos. Adriano Araújo, para de ficar duvidando das pessoas. Gente, o Adriano não tá duvidando sozinho, o Brasil inteiro quer saber. Porque isso viralizou. Todo mundo quer saber, assim, a minha senhora Rosane, né? Porque ela já é uma senhora também. Então, né? Ela disse que o irmão dela está doente. Meus sentimentos, que ele fique muito bem, em nome de Jesus. Porque eu não sou, não tô aqui para falar mal da senhora, que eu nem a conheço. E também não quero conhecer, não me interessa. Eu falo o que eu vejo, né? Então eu vi esse vídeo da senhora e eu não tenho obrigação de concordar com nada que a senhora falou. E muito menos aceitar que... Vou ter palminhas, né? Pra quem põe apelido nas pessoas que tá trabalhando aqui na plataforma também. O nome do rapaz é Adriano Araújo. Adriano Coveiro está saindo da boca da senhora. Então fica chato, fica horrível. Eu sendo uma inscrita do Adriano Araújo, se eu não viesse aqui falar, gente, eu me sentiria muito covarde, viu? Muito covarde mesmo. Porque é triste a gente querer estar aqui para fazer resenha, para trazer informações verídicas, né, verdadeiras, não coisas como esse casal aí que não sabe se é pai e filho, agora já foi descoberto. Então a senhora também escreveu errado, né, notícias do suposto, não é mais suposto, não é pai dela, é marido. E também o Adriano tem toda a razão, todo o direito de querer saber como está o estado de saúde dos dois, para encerrar esse assunto. É um direito dele, meu, que sou resenhista,
Dilsone Buleck fez também um comentário, outros resenhistas também aqui, todos fizeram na plataforma, todos ficaram assim, indignados com a situação. E é isso, gente. Aí essa senhora querer calar o Adriano, né? Achando que ele tem que ir lá no Nordeste para saber ele mesmo as fontes, ele procurar fontes e informações. Não, não tem como eu também sair daqui do estado de São Paulo e ir lá para o Nordeste para saber alguma coisa. Quem colocou aqui no vídeo isso, no, na plataforma, foi o casal. E do casal do Nordeste é Vida, né? Ninguém está acusando eles, minha senhora. Estamos só querendo saber notícias. Mas está ficando chato, porque a senhora está já partindo para, tipo assim, uma agressividade contra o canal Adriano Araújo, né? Não pense que eu tô, ai, tô sendo, não, eu tô sendo justa. Justa, justa, justa. Assim como eu, Adriano, poderia ser até mesmo o canal, né, do casal lá, Nordeste é Vida. Poderia ser a senhora, poderia ser qualquer pessoa e poderia ser eu. Se alguém vier aqui para começar a pôr apelidinho em mim, gente, discordar, querer calar minha boca, sendo que eu tenho todo o direito, né, de me expressar, de falar o que eu penso, gente, eu não vou gostar também, né? Ou eu vou me calar e deixar, não vou discutir, porque eu não gosto desses bate-boca, eu acho muito chato, o meu canal não é para isso, do Adriano também não. Mas se alguém ficar pondo apelidinho chato, daí fica ruim. Ainda mais num caso tão sério como esse. Esse é um caso sério. A gente até brinca com outros canais de bobeira, de brincadeira aí que faz coisa. E a gente acaba falando umas coisinhas ou outras. Mas num caso tá envolvendo dinheiro, tá envolvendo mentiras, né? Tá envolvendo muita coisa aqui. Acidente, gente, tá envolvendo vidas. Então o Adriano tem todo o direito de saber. Eu também tenho direito, porque eu sou, né, eu assisto também os vídeos do canal lá, do casal, né, Nordeste é Vida. Eu não posso vir aqui e falar, não, vocês são culpados, é mentira, não posso, porque eu não tenho provas. Mas eu posso vir aqui e pedir, gentilmente, casal Nordeste é Vida, não sei o nome de vocês, por favor, dê notícias, como está a saúde lá do casal de marido e mulher, né, que se passaram por pai e filha, que tava na cara que não era, né, no primeiro momento que eu vi, eu já vi que não era. E também, gente, se é um amigo meu, eu gosto do Adriano, gosto mesmo dos trabalhos do Adriano, gente, porque eu não conheço o Adriano, né, eu não sei nem que região o Adriano mora, o Adriano Araújo, gosto sim, do jeitinho que ele conversa, da educação dele, de tudo que ele faz, eu gosto de verdade, então eu sendo assim, eu me sinto amiga dele, né, virtual, pela plataforma, que nós trabalhamos no mesmo trabalho, né, aqui da plataforma, e eu ouvindo isso dessa senhora, né, ficar, ah, gente, ficar menosprezando o trabalho do Adriano, ah, não, né, daí eu não consigo ficar quieta, então a senhora, repense, né, que eu não vou te pedir desculpa, jamais, porque eu também tenho o mesmo pensamento do Adriano. O casal Nordeste Vida tem, sim, o dever de vir aqui e encerrar essa situação, né? Pra depois começar outros vídeos, como estão fazendo lá, do jovenzinho de 21 anos que vai casar, dando 100 reais pro pedreiro, o pedreiro chorando, falando que nem precisa. Umas coisas assim que... Gente, sinceramente, eu não tenho intenção de seguir esse canal. Eu, Eliette, não tenho, de jeito nenhum. Mas como essa história foi... bombou, né, aqui no YouTube, então eu acho que o Adriano tem todo o direito de saber, sim, né, como estão os dois, se eles estão bem. A senhora pede para que a gente ore para o casal, mas orar para quem? Eles morreram? Para orar para a alma deles ou eles são vivos para orar para a saúde? Tem que saber, gente, eu não tô com brincadeira, é sério, então o Adriano tá fazendo um papel que a gente gostaria de... Eu acabei fazendo agora aqui também, tô perguntando como é que tá o casal. Eu não vou me sair da minha, meu estado, né, que nem dinheiro pra isso não tem, nem sei onde fico no Nordeste, pra poder pegar uma notícia, né, lá ao vivo, lá, porque eu não sou repórter. E ninguém aqui é repórter, todos nós somos youtubers, né, a gente faz o mesmo trabalho, então não tem direito de vir aqui e falar, cale a boca, não fale mais sobre isso, né, evite falar sobre isso.
Não posso, senhora. E tá, a senhora também não pode fazer isso para o nosso amigo Adriano Araújo. Tá? E nem para mim, nem para ninguém. Faça o seu trabalho, né? E a gente tem direito, sim, de questionar. Lógico que tem. Mas, na verdade, ele não está lhe questionando. Ele está questionando o casal que trouxe essa situação para o YouTube. Então, como eu, como todo mundo que assistiu, tem interesse, sim, em saber se eles estão vivos, se eles estão bem de saúde. Se o rapaz voltou do coma, né? Como tá a família, os dois, né? Que eu não sei que família que eles têm, que quando eles estavam na rua não apareceu família. E depois apareceu até uma moto no meio. Até a questão da moto, eu fico muito curiosa em saber se a moto era deles, né? Se eles estavam dirigindo a moto, o rapaz, ou ele foi atropelado por uma moto. Pelo menos isso, gente, é a confusão que faz na cabeça da pessoa. Tá bom? Então, o meu recado, gente, é para a senhora Rosiane Gelins. É o que eu vi o nome do vídeo dela, né? Que ela tá falando com o Adriano Araújo, chamando ele de Adriano Coveiro, né? Que não é legal para ela, né? Nem para ninguém ouvir isso, porque que eu saiba, ele não é Coveiro, e muito menos o nome dele, o sobrenome dele é Coveiro, né? Ele tem sobrenome, Adriano Araújo, e por sinal é um excelente youtuber, né? Faz as coisas certinha. Ninguém é perfeito, lógico que não. Não estou aqui para falar em perfeição, porque eu também sou imperfeita, lógico, eu sou humana, né? E nem tenho a intenção de ser perfeita, mas pelo menos eu penso um pouco antes de ofender tanta pessoa assim. Porque a gente olha o olhar do Adriano, ele tá sentindo-se um pouco reprimido de poder falar o que ele pensa, o que ele quer. Não, a senhora não pode fazer isso também. A senhora tá falando para ele que ele não pode perguntar sobre o casal, que tem que encerrar o assunto. Eu estou te falando, a senhora também não pode chegar aqui e pôr o no apelido do rapaz de Coveiro, de Adriano Coveiro, que não é o nome dele, é Adriano Araújo. Então, gente, eu vim aqui para desabafar isso que tá me grudando aqui, vocês sabem, já falei, que quando um negócio assim mexe comigo, né, eu tenho que falar. E se alguém se sentir ofendido, eu não posso fazer nada, porque eu também realmente eu sinto muita vontade de saber. Mas não vou me deslocar do meu estado, pegar um avião, que deve ser de avião, para chegar até aí no Nordeste, que eu não sei onde fica, para saber notícias que trouxeram para nós, para dentro da nossa casa, né? Então, quem trouxe a notícia acaba de falar se estão bem, se não estão mal, que se já deu alta, se já foram embora. Acabou, gente. Ninguém vai ficar aqui em cima dessa matéria que não interessa. Eu mesma só vim pela situação do Adriano Araújo, sem ele saber. Quando ele ver, ele vai até. Nem sei se ele vai ficar bravo comigo ou não, mas eu sou amiga dele, me considero amiga do Adriano e não acho certo o Adriano ter alguém tentar calar a voz dele, né? Nem a dele, nem de ninguém, gente. A gente é livre para falar. A única pessoa, o único poder que tem aqui de fazer isso é o YouTuber, de não deixar nosso vídeo pro ar, porque tá se faltando com respeito com as pessoas, ou tá fazendo uma maldade. Aí sim. Esse negócio de ah, eu vou te processar, essas coisas aí já é uma coisa muito chata, porque quem tá tendo canal aqui não tem dinheiro nem pra tá juntando uns grãozinhos lá de dólar, né? Tá trabalhando duro aqui também, que não é tão gostoso. É gostoso, gente, me perdoe, mas não é tão fácil você ter conteúdo, você falar, né? Mas a gente faz e se gosta do trabalho, acaba fazendo. Então é isso, gente. Dinheiro para pagar advogado, eu não tenho. Eu nem recebi do YouTube até agora. Vou receber agora esses dias agora e não dá nem para. É muito pouco, gente. Então eu vim falar para vocês que para essa senhora, né, dona Rosane, deixa eu ler direitinho o nome da senhora, Rosane Gelins, é o canal dela, tá? Não a conhecia, conheci hoje também, essa semana eu conheci ela, já metendo a lenha no Adriano. Não, eu também não posso concordar e ficar quieta, porque eu não sou omissa. Eu não sou covarde, né? Eu também falei. Então a senhora tem que falar de todos os canais, que não foram um só, não, viu? Foram muitos, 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 duvidando e querendo notícias para parar de duvidar. Então, dê notícias certas. Mas não pela senhora, tem que ser o casal. Abrir um vídeo e falar: olha, o casal lá de marido e mulher já tiveram alta ou continuam em coma. Mas fale com a gente, dá satisfação, porque a gente deu atenção para o caso. A gente deu visualizações para o caso. Não foi uma brincadeira, não é uma brincadeira, tá bom, gente?
Agora eu vou parar de falar porque eu falo demais, né? Mas vou deixar para vocês um beijo de luz. Um beijo, Adriana Araújo, tá? Continue fazendo seu trabalho maravilhoso, tá bom? E aqui a gente tá para falar mesmo, é o que a gente escolheu, né? Que nem eu falo, gente, se eu soubesse fazer comida gostosa, culinária, né? Eu ia ser culinarista. Dá menos trabalho do que vir comentar coisas. Tem pessoas que não entendem, acaba que é confusão, essas coisas, e é muito chato, né, gente? É coisa que eu não gosto, é confusão. Mas também não gosto de ser enganada, eu gosto das coisas, claro, né? Tem que ser tudo certinho, tá bom, gente? Beijos pra todo mundo e até amanhã. Oi, eu falei oi pro Matheus, meu neto. Tchau, gente.